Lords of the Fallen é facilmente um dos jogos mais aguardados por mim em 2023. Eu gosto bastante do gênero Souls, mas o que é isso? Ele tem tudo para demonstrar o poder da nova geração de consoles. Se você está ansioso por esse game, nesse vídeo eu separei tudo o que você precisa saber antes de comprá-lo, beleza? Então se você está curioso sobre isso, vem comigo! Lords of the Fallen é um RPG de ação desenvolvido pela Hexworks e publicado pela CI Games. Trata-se de um reboot da franquia, que já recebeu um jogo de mesmo nome em 2014. Porém, as coisas mudaram muito de lá para cá e o novo jogo promete superar o primeiro em todos os aspectos, como vocês vão ver no decorrer do vídeo. Lords of the Fallen foi anunciado nesse cenário e ele não esconde suas inspirações. Os devs falaram claramente que querem fazer um jogo à altura de Dark Souls, chamando Lords of the Fallen carinhosamente de Dark Souls 4.5, já que muitos consideram como se Elden Ring fosse o Dark Souls 4. Eles prometem entregar algo que faça jus a isso. Um mundo enorme, com muita interconectividade, onde os níveis se ramificam e outros se interligam. Tudo isso visando garantir que o ritmo de exploração e combate seja muito familiar para os fãs de Dark Souls. Elden Ring levou o prêmio de jogo do ano em 2022, consagrando todo um trabalho de anos que vinha sendo feito pela From Software. Mais do que isso, ele conseguiu furar a bolha do gênero e levou o jogo a um novo patamar de público, vendendo mais de 13 milhões de unidades em pouco mais de 4 meses. Lords of the Fallen é construído na poderosa Unreal Engine 5 e faz um excelente uso de suas ferramentas, trazendo uma riqueza de detalhes nas roupas e equipamentos do personagem, armaduras que se adaptam ao biotipo do corpo, além de contar com física própria para a movimentação de adereços da armadura, que promete enriquecer muito a caracterização. A iluminação de Lords of the Fallen faz uso da tecnologia Lumen, que permite que a iluminação aconteça em tempo real, ou seja, dependendo da posição dos pontos de luz e suas variações, as sombras vão mudando em tempo real e deixando tudo com um aspecto muito realista. O game se aproveita ainda da Unreal Engine para produzir um level design que une dois mundos em um. No caso, o Axiom, a terra dos vivos, e Umbral, a terra dos mortos. O primeiro é a perspectiva normal do mundo, mas quando seu personagem morre em combate, ele é levado para a terra dos mortos, onde deverá enfrentar criaturas sombrias e famintas pela sua alma, para então retornar ao mundo dos vivos. Se aproveitando desse level design da interconexão dos dois mundos, o jogo vai oferecer um item chamado de Lâmpada Umbral, que quando utilizada ela revela o mundo dos mortos dentro do mundo dos vivos, e essa mecânica permitirá abrir novos caminhos. Se você se viu em um local que parece não ter travessia, utilizando a lâmpada, você pode revelar um caminho oculto e permitir a continuidade na progressão. Já dá para imaginar uma grande quantidade aí de locais secretos que os devs podem colocar, né, para serem descobertos por meio dessa mecânica. Pelo menos eu penso que tem potencial para isso. O que vocês acham? O combate segue um padrão semelhante a Dark Souls e Elden Ring, com uma grande variedade de classes e builds, distribuição de pontos a critério do jogador, jogabilidade focada em gerenciamento de estamina, rolamentos, quebra de postura dos inimigos para desferir ataques críticos e todo um sistema bem completo de magias, dando bastante liberdade aí para o jogador seguir uma progressão única e também masterizar o combate à sua maneira. Segundo os produtores, para a equipe de desenvolvimento que já tem conhecimento, o jogo deve oferecer uma experiência de cerca de 25 horas, mas para jogadores novatos ele deve superar aí a casa das 30 horas, ok? Esse tempo é bem similar aí à duração da trilogia Dark Souls, que segundo o How Long to Beat tem uma média bem próxima das 30 horas, que é muito positivo. E algo que a comunidade Souls-like gosta demais é o New Game Plus, e sim, Lords of the Fallen contará com o New Game Plus. Ele vai oferecer uma particularidade, que aumenta bastante o risco de exploração. Durante a jogada normal, o jogador encontrará as fogueiras, onde ele pode descansar e também viajar rapidamente.
similar ao que acontece lá no Dark Souls. Já no New Game Plus, vai ter apenas uma fogueira no hub principal e as demais que existiam na sua primeira jogada não vão estar à sua disposição. Você vai precisar encontrar itens chamados de mudas de vestígios e então construir essas fogueiras, o que promete aumentar bastante a tensão e o risco de morte. Assim como em Dark Souls, o jogo vai contar com o modo cooperativo, você pode convocar outros jogadores ou ser convocado para o seu mundo usando itens, morrer leva de volta ao seu mundo e o processo de invocação precisa ser então repetido. O jogador mantém qualquer coleta de itens que ele fizer, exceto os encontrados em baús, o que é ótimo, né pessoal? Só de você poder ajudar o seu amigo e não perder os itens que você está coletando ali durante a jornada, pô, isso já é bacana demais. E a melhor notícia para mim, galera, é que esse jogo vai contar com crossplay. Ou seja, independente de você estar em qualquer console ou PC, você vai poder jogar com outras pessoas. Isso é muito grande para a comunidade Souls. Eu espero de verdade que a From Software também faça isso em futuros jogos, né, pessoal? Já basta isso de você ficar limitado dependendo da plataforma que você tá, né? Já estamos aí em 2023, galera. Nova geração. Então, excelente notícia. O jogo vai rodar em 1080p a 60fps no modo desempenho ou 1440p a 30fps no modo qualidade, tá? Isso nas versões de console. E particularmente eu não acho que dá para esperar muito mais que isso, ainda mais esse jogo vai ter todo esse mundo enorme, com essa interconexão de dois mundos em um só. Cara, eu acho que tá bem dentro do que os consoles atuais conseguem rodar, né? Mas quem tiver interesse em maiores alternativas gráficas e performance, você pode escolher a versão PC, ok? Vou deixar na tela para vocês os requisitos mínimos e os recomendados aí, segundo os produtores. Lords of the Fallen lança no dia 13 de outubro para PS5, Xbox Series S, X e PC via Steam e Epic Games. Esse jogo tem um potencial enorme, hein, galera? Gostaram das informações? Espero que sim. Não deixem de apoiar outros vídeos aqui do canal. Tem vídeo recente aí falando tudo o que você precisa saber sobre Assassin's Creed Mirage. Tem vários vídeos fazendo a cobertura também de Spider-Man 2 de PS5, então deixar os dois cards aí para que vocês possam conferir, beleza? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!